Olá pessoal, Rocieli Soares, secretário de Educação, e eu estamos aqui em Monte Aprazível, uma pequena cidade aqui no interior do estado de São Paulo. Aliás, pequena, simpática e extremamente agradável. Estamos inaugurando aqui mais uma creche, a creche de número 171. Ainda temos mais 29 creches para serem inauguradas até o final deste mês de fevereiro. Creches para crianças de 0 a 3 anos. O ensino infantil fundamental para o futuro dessas crianças, dos jovens e dos cidadãos brasileiros. É sempre uma alegria inaugurar uma creche e nós fizemos a opção, não é, Rocieli, para vir a uma pequena cidade, para mostrar que nós estamos fazendo educação, promovendo creches em todos os municípios do estado de São Paulo. Ah, governador, é sempre uma alegria, né? Investir nas crianças, né? Que é o nosso bem mais precioso, na educação infantil, acertar desde o início é fundamental e tem sido um grande passo do governo acertar na educação infantil com essas inaugurações, mas com as novas também. Hoje também autorizamos em Nova Aliança, uma nova creche, ampliação também das creches atuais. Isso é muito bacana, atender melhor as crianças é um legado que a gente está deixando aqui com o governo do estado. Parabéns, governador. Obrigado, Rocieli. Até o final de 2022, quantas novas creches nós estaremos entregando aqui em São Paulo? Olha, nós vamos fechar o ciclo com mais 200 creches que nós vamos conseguir entregar até o final de 2022 e início de 2023 para o ano letivo. Ou seja, um número bastante significativo e vamos deixar muitas obras em andamento, porque a gente está autorizando muita obra que vai ser licitada ainda, autorizada, empenhada com dinheiro garantido, governador. Educação, prioridade no governo de São Paulo.